Galera que acompanha, Monsenhor Paulo, estamos em Minas Gerais, terra do Eduardo Costa, aqui é seu estado, cara. Ah, aqui é meu estado, cara, meu estado. Eu sou do... Aqui nós estamos no sul de Minas Gerais, né? Sul de Minas é uma região espetacular de Minas, né? Região do café, região dos cavalos, né? Do cavalo manga larga machadouro, cavalo... Nosso cavalo, cavalo extremamente brasileiro, né? Foi... Começou aqui no sul de Minas, na cidade de Cruzília. Então, essa região de Minas Gerais é uma região muito, muito maravilhosa, uma região que contribui muito, não só para o nosso estado, mas para o Brasil inteiro, né? Que tem um povo diferenciado. E fazer show é maravilhoso em todos os lugares do Brasil, mas quando a gente vem para o estado da gente, sente uma emoção diferente, né? É verdade. Um grande rodeio aqui, Monsenhor Paulo. Eduardo, semana repercutiu muito você falando, né? De estar parado ali pensando na vida, e quando começou do zero, hoje um cara conhecido em todo o Brasil. Foi uma... A gente que é jornalista, a gente que trabalha na comunicação, foi uma reflexão que é muito importante. A gente saber que tem que voltar às origens e manter o pé no chão. Foi o que você mostrou muito falando sobre aquele momento ali. Então, cara, acontece um negócio no meu show... Que já tem muito tempo que isso acontece, eu não sei nem por que isso surgiu agora, né? Que é uma parte que a galera começa ali a aplaudir, e gritar, e bater palma. E é um momento em que eu não quero atrapalhar as pessoas, porque elas entram num momento de euforia muito grande. E aí você quer que elas extravasem ali dentro daquilo que elas estão fazendo. E isso é uma coisa que acontece, tipo, há 10, 15 anos da minha carreira. E é um momento que eu fico ali parado, observando. E naquele momento, a gente faz uma reflexão de um monte de coisa, né? Passa um monte de coisa na cabeça. Passa, pô. Imagina você, um cara que veio da miséria, sem ter o mínimo de possibilidade na vida. E aí você entra num ambiente desse, onde as pessoas estão te aplaudindo. Então, é coisa de Deus, né? Assim, tudo é Deus. Tudo é Deus. Não existe nada que não seja de Deus. Mas naquele momento ali, ainda é mais... É mais profundo, né? E aí surge na internet, a internet hoje é uma terra sem lei, né? Ali é um lugar que você tem muito que aprender, você tem muito que conseguir, mas infelizmente existem pessoas ali que, se for levar em consideração, você entra numa depressão, né? Então, eu não gosto muito de ler esse tipo de comentário, porque... Mas é muito legal, a gente, que é do rádio também, você esteve lá na nossa cidade, Marília, teve com a gente lá desde o começo da sua carreira, a gente acompanha, depois estivemos junto em Londrina também, mas agora nós vamos com a nossa câmera lá pro palco de Monsenhor Paulo, que agora é hora do seu show. Agora é hora do serviço. Bora! Você já ganhou o seu, agora é hora de eu ganhar. Bora. Ah, moleque, bora.